Atenção, atenção, atenção. Ô, patrão. Oi. Dá um salve. Tudo bem? Tudo bem. Aê. Salve aí. Salve. Só nazinha. Salve aí. Tímido. Gente, jantar especial aqui em Madaloso, em Curitiba, com o patrão. O patrão come muito bem, né? Ô, patrão, comeu bem? Quem vai pagar a conta hoje? Sobrou pra mim, então é isso aí. Beijo, tamo juntos. Habibi, amor, ilaini, assakin, khayali. Aashiq, baali, sinin, wala ghayrak, fibali. Habibi, amor, ilaini, assakin, khayali. Maravilhosos! Minha campeã! Caraca, cara! Eu venci, cara. Caraco. Caraco, cara. Eu... Agora é com os cascudos. Agora é com os profissionais. Vocês vão chutar aí. Vai, boa. Dá seu show, moleque. Silêncio. Agora é com os profissionais. Vocês dão um show, você vai ver. É, é. Nossa, maior orgulho. Vai, boa, dá teu show, moleque! Ele tem um imã, que só é dele. Olha, aquele é nosso. A gente foi no cinema, calça tricotinho, que tem bola. Então, deixa eu te falar. Silêncio. Tá ligado? Aqui tá tudo certinho. Prepara. Bom. E... ação! Melhor performance da minha vida, gente. Sério mesmo. Não, sério. Eu lembro de você na classe de filmagem 15 anos atrás. Você é bem cascudo, hã? Aguentou umas garrafas na cabeça. Nem lembro disso. Ah, mas pra filmagem ter dado certo hoje, quem fez tudo isso foi a Paty. Ela acionou o equipamento na hora certa, não foi? Eu lembro de você na classe de filmagem 15 anos atrás. Você é bem cascudo, hã? Aguentou umas garrafas na cabeça. Nem lembro disso. Ah, mas pra filmagem ter dado certo hoje, quem fez tudo isso foi a Paty. Ela acionou o equipamento na hora certa, não foi? Não, coisa nenhuma. Mas e o Amandinho, gente? Aquele lá não perde a chance de comemorar quando tudo dá certo? Ele não tá é aqui? Verdade. Por quê? Porque ele tem um date. Ah, meu Deus, o Amandinho não tem jeito. Não tem jeito. Não tem jeito. Cara, podia me dar uns truques, né? Ele tem um imã, que é só dele. Ó, naquela vez, a gente foi no cinema. Calça, tem que... دفيتك من البر لتا فكرا gostosa, linda pra caralho. Não precisa, não precisa, não precisa de otar. Baixa a bola, baixa a bola, baixa a bola, baixa a bola. Baixa a bola e respeita a mamacita. Baixa a bola, baixa a bola.
Oi, gente. Boa tarde a todo mundo, gente. Hoje nós estamos aqui no Torrenton Comer para pintar nosso cabelo, fazer unhas e ficar pronto pro Natal. Acabou de fazer sobrancelha, muito obrigada. Sim, ficou maravilhosa. Ela já tem a sobrancelha muito linda, gente. Muito gracinha. E ela cuida super bem. Às vezes merece levar uns tapinhas, mas ela tá no caminho. Obrigada, Isa. Gente, eu estou pronta. Meu cabelo ficou muito, muito lindo. Eu adorei as unhas também. Agora minha mãe também tá finalizando. Obrigada, Mel. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has... E agora estamos prontos com o cabelo. Unhas também, estamos muito, muito lindas. Obrigada, Mel. Obrigada, Torrenton. Feliz Natal para todo mundo. Feliz Ano Novo. Gente, hoje a Celine veio aqui pra eu preparar o cabelo dela para as fotos de Natal. Vamos mostrar esse cabelo, esse penteado que o Gia fez. Arrasou, não arrasou, Celine? Olha esse. A outra vez eu fiz e hoje o Gia fez, mas olha que o Gia arrasa na trança. Gostou, Celine? Papai, olha como é que ela gata. Ai, papai, olha como é que ela gata. Ai, papai, olha como é que ela gata. Ai, papai, olha como é que ela gata. Atenção, atenção, atenção. Ô, patrão. Dá um salve. Tudo bem? Aê! Salve aí. Salve. Só nazinha. Salve aí. Tímido. Gente, jantar especial aqui em Mata Grosso, em Curitiba, com o patrão. O patrão comeu muito bem, né? Ô, patrão, comeu bem? Quem vai pagar a conta hoje? Sobrou pra mim, então é isso aí. Beijo, tamo juntos.
دفيتك من البرد اشتقتلك لا تغيبي عني بعد حبيتك دفيتك من البرد